Beleza, pessoal. Então é o seguinte, vamos acessar lá do servidor, tá certo? Essa máquina. Então eu já vou acessar aqui, eu tenho um viewer aqui e vou fazer o seguinte. Eu vou inverter. Antes eu botei como se fosse outro computador no servidor. Agora vou botar como se fosse esse no servidor. Então eu vou aqui de imediato já botar o código do outro computador que está rodando TeamViewer aqui. Está aqui já o código dele. Está aqui ele. Vamos mudar, conectar então. Olha só, pessoal, o que vai acontecer aqui? Nós vamos estar acessando a senha, claro. Está aqui. Beleza. Acessei aqui o computador, certo? Estou acessando aqui o outro computador que eu quero que seja o servidor. Beleza, já estou nele, certo? Estou até inclusive com o Delphi aberto. Esse aqui então é o outro computador. Veja que aqui é o Delphi 10, aliás, o Windows 10 que está instalado nele. E vamos supor que eu fiz a aplicação no meu computador e eu vou instalar esse computador lá no cliente, no computador da minha rede, tá certo? Então, esse computador aqui vai ser o meu servidor. Esse cara que a gente está trabalhando aqui, ó, veja que o servidor está rodando. Onde é que está? Ou não está rodando? Sabe que eu já não lembro mais? Acho que nem tá mais rodando, né? Acho que eu fechei. Deixa eu rodar ele aqui. Deixa eu ver aqui. Ah, não, tá rodando sim. Onde é que tá ele? Ah, tá aqui, tá rodando, desculpa. Tá, esse aqui é o meu computador. Esse cara aqui tá rodando, beleza. Certo? Então, o que tu vai fazer? Ah, eu quero copiar esse client meu aqui. Esse cara aqui eu vou levar lá para um outro computador. Só que lá no outro computador, ele vai ter que acessar esse cara aqui. Então, não pode ser localhost, porque se eu deixar o localhost, ele vai estar acessando o computador o outro computador está lá. Então aqui no localhost, em vez de a gente colocar localhost, tu vai botar o IP desta máquina. Qual que é o IP dessa máquina? Vamos ver aqui. Vamos acessar aqui o CMD aqui e vamos acessar o IP desta máquina. Então vamos ver aqui. Ipconfig aqui, maximizamos e está aqui. Tá aqui, ó. 192, não é que tá aqui? Aqui, ó. 192, 192.168 é esta máquina aqui, tá certo? Então, 192.168.0.108 é esta máquina aqui. Então, se tu rodar esse cara aqui, tu vai ver que ele vai acessar normal, certo? Então, tu tem que botar o IP, ó. Tá funcionando perfeitamente. Agora, nós vamos fazer o seguinte: a gente vai copiar esse projeto lá para o outro computador, certo? Esse executável aqui, vamos copiar lá para outro computador. Então vamos visualizar no Explorer dele aqui. Vamos abrir aqui o Explorer, tá? Então olha só, esse client aqui, tá vendo aqui, ó? Isso aqui, ó, esse client aqui, eu quero acessar lá de um outro computador, certo? Beleza. Então o que que nós vamos fazer? Vamos pegar esse cara aqui, vamos copiar isso daqui. Tá? E vou acessar. Eu vou acessar pela rede, tá? Deixa eu ver aqui, Sony. Ah, tem mais um detalhe que eu tenho que ajustar aqui. Eu tenho dois Delphi abertos agora que eu vi. Pera, deixa eu fechar esse cara aqui. Ficamos só com esse. Outra coisa importante, pessoal, veja que aqui o banco de dados ele tá acessando. O banco de dados ele está acessando, na verdade, de um determinado caminho, né? Então, o que a gente vai fazer? A gente vai fazer com que ele acesse o banco de dados a partir do local que ele se encontra. Tá ok? Então aqui onde é que tá aqui? O banco de dados lá no server, né? Lá no server. Pegamos aqui o métodos FD Connection, certo? Então vejo que esse cara aqui, ele está acessando lá no determinado caminho. Como o banco de dados está no mesmo local do executável, então eu posso só botar o caminho aqui. Ou a gente pode fazer uma programação, botar um arquivo .ini, ou fazer via programação também, seria o banco. Pessoal, eu pegar o caminho, isso eu tudo ensinei no curso de Delphi Dev Seattle. Então, no curso anterior, então eu não vou, né, fazer tudo isso de novo, eu acho que não tem porquê, né? A gente acaba perdendo o foco do que a gente está fazendo. Então, é o seguinte, se tu rodar, agora a gente vai ter que fechar esse cara aqui. Vamos ter que executar novamente,
Certo? Vamos lá, vamos executar novamente o meu servidor, tá? Vamos executar novamente o servidor. Agora com essa mudança que eu fiz. E agora, só para ter certeza que está funcionando, vamos executar o meu client. Vamos ver aqui. Vamos lá, meu amigo. Será que ele executou aqui que eu nem vi? É, abriu o client. Não, não, não execu... Opa, deu um erro aqui, parece. Espera aí. É, deu um erro. Vejam que aqui, pessoal, deu um erro porque ele não conseguiu encontrar no seu local. É, que na verdade o que aconteceu aqui foi o seguinte: no nosso banco de dados, o nosso banco de dados aqui, onde é que tá aqui? Aliás, deixa eu voltar para cá. Deixa eu ir novamente, é lá. Acontece o seguinte aqui, pessoal, é que o banco de dados, a gente colocou ele aqui no server junto com o nosso projeto, certo? É, o executável, como eu não apontei nenhum caminho, ele sempre vai pegar aonde está o executável. Então, vamos colar o executável, o banco de dados aqui junto com o aqui dentro do meu, onde vai ficar o executável, porque aqui na verdade é que está o executável, né? Então vamos agora novamente, deixa eu ver se o servidor está rodando. Está rodando. Vamos rodar de novo aqui o server. Não precisava ter fechado, mas tudo bem. Vamos lá, rodando aqui. Agora pegamos o nosso client e vamos rodar o nosso client. Certo? Ó, beleza, já rodou. Por quê? Porque ele localizou o server no, na mesma pasta, tá ok? A gente poderia, eu repito, pessoal, fazer uma programação pegando o caminho de onde está e tudo mais, mas isso aqui eu vou deixar. Assista meu outro curso, vocês vão aprender. Então, vamos direto ao assunto aqui. É o que a gente vai fazer? A gente vai pegar, pessoal, esse cara aqui, esse servidor aqui, e vamos colocar esse client aqui. Vamos vir aqui, client. Esse client aqui, pessoal, esse executável aqui, nós vamos executar lá de uma outra máquina que não tem. Não vai ter Dell, não tem Dell, não tem Firebird, não tem nada rodando. Ele vai estar acessando essa máquina aqui, tá ok? Para mostrar isso, então vejo que já estou aqui com o TeamWeaver aqui rodando. Onde é que está aqui? Tá, vejo bem aqui, eu vou pegar aqui, vejo, estou aqui numa máquina, até tem o Delphi, até tem o Delphi aqui, mas se tu abrir aqui o controller aqui, ó. Control, painel de controle, certo? Vejam que, deixa eu ver aqui, vamos vir aqui no ferramentas administrativas aqui, ó. Deixa eu ver aqui, deixa eu pegar serviços aqui. Tá, vamos pegar aqui vamos procurar pelo Firebird, tá vendo aqui, ó? Tá, eu vou fazer o seguinte, eu vou vir aqui, vejo que ele está, não, ele já está parado, né? Peraí, já está. Tá. Ah, tá, ele já tá parado, certo? Tá vendo aqui? Firebird não tá rodando. Beleza, puro. Então não está rodando. Ótimo. Significa que se eu pegar o Delphi aqui, criar um projetinho aqui novo, ó, vejo que eu estou aqui no client, tá, pessoal? Vocês conseguem ver, né? Deixa eu mexer com esse mouse aqui. É que eu tava mexendo com o mouse lá do outro computador. Então, olha só, pessoal, eu estou aqui no client. E aí, se você botar aqui um FD Connection, certo? Para tu conectar com um banco de dados qualquer, certo? Você não vai conseguir conectar porque ele não tem o um banco de dados aqui, tá ok? Ele não está ativo. Até para mostrar para vocês, voltamos para o meu. Deixa eu pegar aqui o server. Eu vou pegar esse banco de dados aqui. Vou copiar e vou levar lá para o Sony Grande Preto, que eu dei o nome de Sony Grande Preto aqui. E vou colar aqui dentro de. Estou aqui, data snap, certo? Eu vou botar aqui mesmo. Tá? Veja que isso aqui eu estou lá no servidor, tá, pessoal? Estou lá no outro computador, no client. Deixa eu ver aqui, ó, tá vendo aqui? Deixa eu ir lá para o Explorer. Vocês vão ver então que. Estou lá no client, tá, pessoal? Se eu acessar aqui videoaulas, aqui data snap, acabei de copiar aqui o banco FDB para ele.
Certo? Então, se você pegar aqui o Delphi 10, tentar conectar, então, exatamente com esse. Deixa eu pegar aqui, ó. Deixa eu pegar esse caminho aqui. Ctrl-C. Ctrl-C. E vou botar lá, nesse cara aqui. Damos dois cliques aqui. Pegamos o Firebird. Botamos o database aqui. Certo? E aí, se você botar aqui, ó. Então, sysdba. Aí vou botar aqui o master key, master key. E você der um ok aqui. Vamos desmarcar o login prompt. Você vai tentar executar, ó. Não tem, não tá funcionando aqui dentro, tá certo? Ou seja, Firebird aqui, necrepitibiriba, não tá funcionando. Então o que a gente vai fazer agora? A gente vai fazer funcionar com o nosso servidor, tá ok? Então, próximo de aula a gente vai estar implementando isso aqui. Até mais e tchau!